Apresento o parafuso chipboard Phillips bicromatizado. Feito em aço de alta resistência, com acabamento bicromatizado, que oferece mais proteção contra ferrugem e corrosão. A cabeça chata proporciona um acabamento mais sofisticado e discreto, enquanto o encaixe Phillips evita que a ferramenta escape, trazendo mais segurança na aplicação. Sua rosca especial garante fixação firme e precisa, ideal para móveis, madeiras e projetos de marcenaria. Produto durável, confiável e pronto para entrega. Garanta já o seu.